Gente, sejam bem-vindos a mais. Ai, cara, passando o ônibus, meu Deus. A mais um vídeo do canal e eu tô aqui pegando uma vitamina sem do sol. É D, é C? Nós sabemos, mas tô pegando aqui porque hoje eu vou fazer um vlog pra vocês, tá bom? Acabei de acordar agora, tô com essa cara amassada que só deu na cara. Dá-lhe mais ônibus passando, é isso aí mesmo, pode passar, ninguém liga aqui não. Entendeu, gente? Vou fazer um vlog pra vocês lá na Praça 2, porque eu acho que lá é um lugar muito interessante para eu ver algumas coisas de Ibá. E eu vou montar o Ibá de Mãe Oxum, olha. Vou montar o Ibá de Mãe Iemanjá e também vou montar o Ibá de Pai Oxalá, né? Porque eu quero montar. Então, gente, como eu tava falando pra vocês, eu decidi montar por alguns motivos, né? Eu decidi montar assim porque vai sair mais em conta e também eu vou poder escolher tudo no meu Ibá, sabe? Vai ser uma coisa assim que eu vou gostar. Deu uma amarrada aqui no meu cabelo porque só de Jesus, gente. Tô acostumado agora só de usar ele assim. E olha, tem que ter coragem de aparecer com essa cara, hein? Tem que ter coragem de aparecer com essa cara aqui que só Deus na causa. Acabei de acordar mesmo, só fiz o que tinha que fazer, joguei uma água na cara, escovei meu dente, né? Porque, né? Porque tem que ser desse jeito. E é isso, gente. Então vocês ficam aí ligadinho que eu vou gravar o que eu posso, né? Porque é a primeira vez que eu tô indo nessa Praça 2, mas muita gente me recomendou. Então vamos estar aqui, eu e ela. Dá um tchau, Titsa. Ela saiu comigo lá na Praça 2, a gente tá aqui no ônibus. Graças a Deus no ônibus, a gente chegou no ponto, o ônibus passou. O moço até falou, ah, fica aí sentado que demora, meu amor, tem um ofício. Dá licença. Aqui, ó. Estamos só na caminhada da passarela, pelo amor de Deus, uma passarela imensa. Mas graças a Deus a gente conseguiu chegar, né? Porque eu achei que a gente nem chegava e ia conseguir, porque eu iria me perder e tal, porque eu sou uma pessoa meio perdida, né? Mas é isso. Agora é caminhar, caminhar, caminhar. Já tô morrendo. Tô vamos andando de passarela. Gente, tem um pavor. Tá vindo da Brasil, quem é daqui do Rio conhece. Bem famosa. A hora de descer é mais fácil, né? A gente tá chegando já aqui. E eu vou mostrar algumas coisas pra vocês do que eu consegui, né? Mas pelo que eu sei, as lojas deixam gravar. Não sei se dá pra vocês ouvirem direito, porque tá só Jesus. Uma barulheira de carro. O soco, viu? É a perseguição. Mas qualquer coisa bota uma musiquinha, possivelmente na loja vai ter que ter, porque tem música e o YouTube derruba. Chegar aqui na Praça 2, tá bom? Vou mostrar pra vocês onde é a praça direitinho. Tem tudo, já tô doido aqui já vendo as lojas. Algumas que eu já dei uma olhada antes, né? Pra comprar, né? Na tipo a Primos e também acho que é Atacadão Lote 13. E umas casas de louça também, né? Acredito que eu estou perdida. Não sei onde fica nada. Daqui a pouco dali eu perguntando tudo. Que a gente é dessas, né? A gente não liga de perguntar não, porque eu sou dessinhas. Tem uma loja que é o Portal das Louças. E essa que eu vou primeiro. Que é a mais perto, né? Que é mais perto daqui. Que é uma luta da gente andar no meio dos carros. Só de tipo doida. Tem a Giro também que eu vou ir. Tem o Portal das Louças. Mas peraí, como tá? Tá de comer, velho. Não para de ficar carro, é muito carro. Tem que ter bastante cuidado quando vem pra cá, gente, porque é muito do carro, viu? Muito do carro mesmo. Enfim, olha, infinidade de coisas. Misericórdia, não sou nem por isso que eu converso, né? Mas eu vou focar na fruteira de vidro. É o que a gente tá precisando, eu acho que os vidros estão ali já cheio. Vamos lá dar uma olhadinha. Muita coisa mesmo. Muito jarro bonito, muita coisa. Eu acho que eu vou ter que até gravar, guardar algumas coisas, porque Jesus, olha isso. Tem o preto também. Mas eu vou guardar, porque senão não vai ter espaço pra me mostrar o que eu vim comprar. Sim.
perguntar, porque, gente, eu sou horrível de achar as coisas. Horrível mesmo. Tem bastante coisa nessa loja de vidro, mas não do tamanho que eu quero. Tanto aqui nesses lugares em geral, só Jesus. Mas achei uma fruteira que eu acredito que possa ser. Vou mostrar pra vocês. Não vou mostrar pra vocês, não. Vou mostrar no final do vídeo. Gente, olha, não vou contar pra vocês, não, viu? A Mona tá é cansada. De tanto que eu já fui em lojas. Tô indo lá em cima de novo, porque eu acho uma coisa e não acho a outra, né? Impressionante. Mas eu não vou desanimar. Nem que eu tenha que fazer a parte 2 desse vídeo, ou então eu espero eu achar o que eu tô procurando pra finalizar o vídeo e postar, entendeu? Porque a gente é assim. Aquelas coisas andando no meio da rua, os carros tudo aqui olhando pra minha cara e eu não tô nem aí. Que o deboche vem. Então, gente, eu vou gravando aqui pra vocês. Vou dar mais uma olhadinha nos pratos, né? Porque eu preciso olhar prato. Como falei, eu tô montando um ibá de mamãe e de papai. Achei que eu tava mais procurando, que é uma fruteira. Nossa, tava demais. Não tava achando lugar nenhum e eu achei aqui. Foca. Ficou escuro. Foca em mim, Jesus. Olha, ficou uma escuridão. Ai, já vim nessa loja, mas eu vou entrar nela de novo. Só um momento. Pelo amor de Deus, cheguei agora. Que loucura foi essa? Cheguei agora. Ui. Vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu comprei. Não achei de tudo que eu queria, mas aí eu achei o principal, que era a fruteira, que eu não tava achando em lugar nenhum. Então é isso, gente. Vou mostrar pra vocês agora. Não deu pra me gravar muita coisa lá, porque tava uma correria, que só vocês vendo. Tava uma correria, muita gente, muito cheia. Eu tava ficando apavorado já. E também, gente, muito carro na rua. Eu sou muito desastrado. Então, como eu tava com coisas muito, assim, quebráveis, né, que destrói assim rápido, eu sou muito desastrado, eu vim correndo pra casa pra mostrar vocês daqui, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado. Não vai ser um vídeo muito longo quando eu imaginei que seria, porque eu também não fiquei gravando muita coisa, até porque eu tava com a minha tia e ela não entende muito de celular, não sei como eu mandar ela ficar me gravando, né? Mas eu achei bastante coisas que eu estava... O principal eu achei. E de quebra eu ainda comprei umas coisinhas pro ibá de Oxalá. Ou seja, eu comprei a sopeira de Oxalá e os pratos. Vai faltar só a bacia e a quartinha de babá. E de mãe e manjá eu comprei só a fruteira, porque ainda vou comprar o restante das coisas que eu não encontrei lá, tá bom? Então espera aí que eu vou mostrar pra vocês e... Pera aí. Então, gente, isso daqui é a sopeira de Oxalá que eu comprei. Ui, tá caindo já. Eu achei ela bem grandona, dá pra colocar as coisas de Oxalá aqui dentro. E eu também comprei os pratos, né, que vai fazer parte do ibá de Oxalá. Ah, isso aqui eu comprei pra dar pra minha mãe de santo, gente. Que ela gosta dessas coisas, como é que mostra, mostrei aqui. Ela gosta dessas coisas, eu achei a cara dela e eu comprei pra dar de presente pra ela. Esse aqui são os pratos, né, tem que dar uma lavadinha depois, porque só Jesus na causa, né, de botaram nesse papel aqui, que solta uma tinta, que eu não sei que tinta é essa. Daí, esse aqui são os pratos, né, do ibá de babá, de Oxalá. Não repara a bagunça não, porque papel é tudo. Nem botei num lugar bonitinho pra mostrar pra vocês. Mas depois eu vou dar um exemplo de como é o ibá de mãe e manjá e vou mostrar pra vocês direitinho. Daí aqui são os pratos maiores, aqui são os pratos menores, tá bom? E também comprei uma coisa que mais eu estava procurando, que foi a fruteira, gente. Fruteira de cristal, que... é pra sentar minha mãe e manjá. Tava difícil de eu achar, não achava por aqui de jeito nenhum. Então eu encontrei lá onde eu fui, em Vigário Geral, na Praça 2. Quem tiver procurando também, precisando, gente, lá tem fruteiras, tá? Gente, então aqui, ó, dentro dessa fruteira, vai ter os pratos de mãe e manjá e a sopeira dela também. Só que eu não comprei porque eu não achei. Então eu optei por não comprar. Mas eu também vou correr atrás pra comprar o de mamãe. Aí eu vou fazer uma demonstração com os pratos e Ai, gente, pelo amor de Deus. Com a sopeira de babá, o xalofão, tá? Tentei montar um pouco sem jeito aqui. Tô numa bagunça, mas eu espero que vocês não reparem. E a fruteira tá aqui embaixo. Só que eu não tô conseguindo mostrar como eu quero. Então eu vou dar um jeito de colocar em outro lugar pra mostrar pra vocês, tá? Mas é basicamente isso que eu tô mostrando pra vocês. É os pratos, o ibá...
entendeu? É assim, só que eu não sei montar, gente, ainda. Então, ainda vou aprender, vou dar o meu truque aqui e vou mostrar pra vocês. Então, aguardo mais um pouquinho que eu vou mostrar, sim. Eu falei que eu ia mostrar. Gente, eu vou colocar aqui pra mostrar pra vocês como é que é, tá bom? Não reparem muito o cenário, né? Não tá com uma luz muito favorável, mas eu vou mostrar pra vocês. Minha mãe acabou de me ensinar e a Bai também acabou de me ensinar como que monta, tá? Aqui, eu já coloquei a sopeira centralizada. Ó, gente, já botei os pratos grandes. Ai, meu Deus, não tô conseguindo mostrar direito. Já botei os pratos grandes. E agora eu vou colocar o prato pequeno. Com a mão só é meio difícil, gente, mas eu vou tentar, tá bom? Aí a gente bota o pequeno. O outro pequeno. E o outro pequeno aqui. Ui, meu Deus, tô com medo de quebrar tudo já. E o outro pequeno aqui na fruteira, ó. E aqui, direitinho. Esse daqui é o Ibai de Oxalá. O Dimon já eu ainda vou adquirir, entendeu? Eu ainda vou comprar e vou mostrar pra vocês também. Varel tinha montado errado lá. Aí eu fui recorrer ajuda. E o certinho é você colocar os pratos pequenos nos vãos que fica dos pratos grandes, tá? Tá vendo, ó? Que eu botei agora direitinho. E isso aqui ele tá em cima da fruteira, que é de cristal. O Ibai de manhã já vai ficar basicamente assim. Ou eu não sei, entendeu? Como é que vai ficar. Eu só comprei as coisas que estavam na minha lista e é isso. Então, gente, esse foi mais um vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado. Fiz de coração pra vocês. Gravei o que eu consegui. Poderia ter gravado mais. Mas é isso. Foi o vlog de eu ter ido comprar umas coisas pros Ibais dos meus santinhos, que eu tenho, né? Que ter direitinho. Eu achei que lá foi um grande achado, porque os ibais que eu tava vendo, ou eu não gostava, ou então tinha alguma coisa que eu não gostava. Falei, então vou ter que fazer o meu, né? O meu não, então vou ter que fazer o de Oxalá e o de Mamãe já. Eu cismei com cristal. Cismei que o ibá de mamãe tem que ser cristal. Já achei a fruteira, agora falta a sopeira e os pratos, que não é difícil de encontrar. Tá bom, gente? Então espero que vocês tenham gostado. Fiz de coração pra vocês, fui lá, aproveitei pra ir lá pra comprar as coisas. Falei, não, tem que mostrar pro meu bebê, né? Tem que mostrar pros meus inscritos internacionais, meu amor, que é o quê? Então, espero que vocês tenham gostado. E um beijo, um queijo, uma folha de alface. Espero que eu não esteja esquecendo nada. Possivelmente na semana que vem, no mês que vem, assim, no início do mês, eu vou estar fazendo mais um vlog lá no Mercadão de Madureira, comprando o restante das coisas que estão faltando, tá bom? Então, agora fui-me. Um beijo, queijo, uma folha de alface de novo, porque é o bordão, né, gente?